Fala, oi gente! Hoje o nosso vídeo vai ter... Torta na cara! Torta na cara de quem? Da Luíse ou do Benjamin? Do Benjamin! Hoje eu vou ganhar todas as perguntas. O Benjamin e a Luíse vai levar muitas tortas na cara. Você! Vamos ver. Vamos começar? Fala pra galera não se esquecer de se inscrever no canal logo. Se inscrever no canal. E dá o seu... Aqui. Dá o seu like, tá, gente? Vamos começar. O Benício vai ajudar a mamãe. Uhul. Vamos começar. A primeira pergunta vai ser o Benjamin ou a Luíse? É. E começa, Benjamin, então. Qual o super-herói... É todo verde. O Hulk. Ai, torta na cara da mamãe. Só um, hein, Benjamin. Devagar. Ai, que legal. Tá bom, você errou. Não, de novo, não. Você errou. Benjamin, por favor, né? Olha, não tem nem papel pra limpar a mamãe, Luíse. Agora a segunda pergunta. A segunda pergunta agora vai pra quem? Benjamin ou pra Luíse? É. Não, continua com o Benjamin, tá, Luíse? Tu fica último, peraí. Qual super-herói tem uma teia de aranha? Você sabe? Aranha! Ai, meu Deus, de novo! Não, Luíse, você agora não. Ai, torta na cara da mamãe de novo, eu não aguento. Benjamin, eu tava acertando todas. Agora essa você não vai acertar. Tu acha que ele vai acertar, Luíse? Quem descobriu o Brasil? E você de casa sabe? Alves Cabral. Ai, meu Deus, um cascudo não faz mal. O Benjamin acertou mais uma. Não era tu não, Luiz, era o Benjamin. Ah, meu Deus. Ai, meu Deus, corta na cara da mamãe. Luiz, não é a sua vez no momento. Socorro. Peraí. Meu Deus. Ai, meu Deus. Ah, essa eu quero ver ele acertar, Luíse. Em que ano o Brasil foi descoberto? Em que ano o Brasil foi descoberto? Errou! Tá com a cara do Benjamin. Venha, essa você errou. Fica, volta, volta. Vamos, Benjamin, tem mais uma pra você. Bebê só pode comer doce depois dos 2 anos, Benício. O que tá fazendo contigo? A mamãe e o papai. Meu Deus. Benjamin, a última pergunta, tá? Vamos lá. Quem é o presidente do Brasil? É o Bolsonaro. Ah, meu Deus. Como você acertou essa? A torta na cara da mamãe. Ok, essa foi bem legal. Agora é a vez da Luíse. Vamos ver se a Luíse acerta. Qual a princesa perdeu o sapato? Hã? Como é que é o nome dela? Cideia. Ah, então torta na cara da mamãe. Devagar, filhinha. Muito bom, Luíse. Você é bem legal, né? A torta na cara. E agora a próxima. Qual da princesa comeu a maçã? Hã? Como é que é o nome, Luíse? Como? Branca de Neve. Branca de Neve. Mais uma torta na cara da mamãe. Dá nessa. Benjamin, tenta uma amizade. Benjamin. Vai, Benjamin. Ah, torta. Menina, foi legal essa, né? Mas tá bom, Luíse. Agora, a próxima pergunta. A próxima pergunta é... Essa você vai errar. E eu vou lhe dar uma torta na cara, tá, Luíse? Onde o vovô Silvio nasceu? Cala a boca, Benjamin. Luíse, onde o vovô Silvio nasceu? Sim. Aonde? Sim. Sim, torta na cara da Luíse. Uhul! A mamãe acertou. Vovô Silvio nasceu no Brasil, é claro. A próxima pergunta pra Luíse é... Onde mora Rebeca e Bernardo? Não, é você. Não, é você. Cala a boca, Benjamin.
Onde mora a Rebeca e o Bernardo, Luíse? No vazio. Ai, meu Deus, Benjamin, não valeu não. Você falou, então. Torta na cara do Benjamin. Por quê? Trapaceou o jogo. Benjamin, volta aqui. Nunca mais você responda a pergunta, né, Luíse? Vamos à última pergunta. E continua, Luíse, tá, Benjamin? Você não pode responder. Não faz igual da última vez. Luíse, onde o papai nasceu? Vamos contar. Casa de quem? Na Sofia. Ah, o papai nasceu na casa de quem? Na Sofia. Não. Não, Luíse. Totalmente errado. O papai nasceu na Alemanha. Toma! E o Benjamin acertou todas e não levou nenhuma torta, foi, Benjamin? Mas já que o Benjamin foi o campeão, então vamos dar tapa na cara do Benjamin! E o vídeo termina por aqui. Não se esquece de se inscrever no nosso canal e dar o seu like. Agora a gente vai arrumar toda essa bagunça. Socorro, meu Deus. Que bagunça foi essa, Beni? Olha só que menino achocolatado é esse. Dá tchau, pessoal!